Nesse vídeo de primeiras impressões, eu vou apresentar a carretilha Valiant Eagle 2 Pro, que é uma carretilha para arremesso de iscas leves. A fabricante fala que ela é melhor do que a anterior. Nós vamos fazer a comparação entre as duas. E no final do vídeo você vai saber se essa carretilha é para você ou é melhor a anterior. Olá, pescadores e pescadoras, tudo bem com vocês? Eu sou Augusto Mestier e você está no canal Pescólatras, o canal de quem é viciado em pesca. Hoje vamos fazer o unboxing e primeiras impressões da carretilha Valiant Eagle Pro. É a evolução da Valiant Eagle 2, que é uma carretilha que muita gente que tem ama, uma carretilha BFS, leve e para arremesso de iscas leves. Eu já abri a caixa para facilitar e para ver também se tinha chegado tudo ok. Tirando da caixa de papelão, vem a caixa dela e veio com plástico por fora e é uma caixa muito bonita. Vamos dar uma olhadinha o que está escrito na caixa primeiro. Categoria CST, algumas figuras, desse lado nada, desse lado Cash King, Valiant Eagle Pro, e aqui embaixo algumas observações, isso é mais para o mercado americano, e especificações. Bom, pessoal, vou ficar aqui junto com vocês. Diz aqui que a relação de recolhimento é 8.4:1. São 11 rolamentos mais um de rolete. Drag máximo 13.2 libras. Quer dizer, absurdo para um BFS, né? Muita coisa. Capacidade de linha mono. Capacidade de linha multifilamento. Peso em onças. E o IPT dela é de 29.1 polegadas. Vamos abrir junto, vamos ver o que tem na caixa. Aqui não vem nada. Na verdade, vem um EVA bem fininho, tá? Não sei se vocês conseguem ver, vou tentar aproximar, mas é um EVA bem fininho aqui. Aí vem a carretilha já direto, sem nenhum plástico, sem nada. Nós vamos ver ela daqui a pouco. Ela veio encaixada nesse EVA. Aí um papelão. E um monte de panfletinhos aqui que a gente vai ver junto. Aqui é um manual de instrução para quem, vamos dizer assim, nunca usou carretilha. Aí ele dá alguns exemplos do que fazer, de como arremessar. E é genérico, tá? É para todos os tipos de carretilha. Aqui tem uns colantes que eu acho que é para lembrar a linha que você utilizou. Então, vamos supor, você colocou uma linha multifilamento de tantas libras no dia tal. Aí você preenche e cola isso na sapata da carretilha aqui embaixo. Aí você tem como lembrar qual é a linha que você está usando. Tem um Silk da Cass King e a vista explodida da Valiant Eagle Pro. Veio a vista da carretilha direita para mim, ó. Não sei o que está escrito aqui, porque eu estou olhando agora, não vou ficar analisando especificamente para ver se tem diferenciação de esquerda e direita, mas para mim veio a Valiant Eagle direita na foto, sendo que a que chegou para mim e a que eu pedi é esquerda. Então, a vista explodida não bate com a carretilha, com o lado certo da carretilha. Só para concluir o unboxing, na parte de baixo também vem um EVA bem fininho, colado na caixa. Ah, bom, agora vamos ver ela no detalhe. Vamos começar pelas manoplas. Manopla emborrachada, com um símbolo da Cast King. Muito bonita a manopla. Muito ergonômica. A manivela é em alumínio. E a estrela de drag. Gostei dessa estrela de drag, viu? A da carretilha anterior era mais curvadinha. Bom, já dá pra ver que é ponto a ponto, né? Botãozinho de ajuste fino, muito bonito. Muito bonito. Silks maravilhosamente bem feitos. Uma carretilha extremamente bem acabada. Um verniz por cima da tinta. Dá um ar de mais qualidade no produto, né?
Esses cromados também ficaram muito bonitos. O botão na mesma cor da carretilha, com um aplique de borracha aqui colado, né? Para o gatilho ficar antiderrapante. Olha, realmente muito bonita a carretilha. Vocês podem ver que ela brilha, né? É uma espécie de bordô metálico. Bom, para quem está acostumado com Cast King, com essas novas carretilhas da Cast King e da Ristar, chave Torx. Então não é qualquer chave que abre essa carretilha. Vamos ver os Silks juntos? Bom, tem aqui o Cast King, muito bem feito. Tem aqui, também muito bem feito. Na manivela não tem. Tem nessa parte aqui dizendo que é 11 rolamentos mais um de rolete. Bom, esse daqui é um selo. Gear ratio, relação de recolhimento 8,4 para 1. Linha em libras e jardas, 6 libras, 65 jardas, 6 libras, 65 jardas ou 4 libras, 80 jardas para monofilamento. Lembrando que o monofilamento que a gente fala aqui em carretilha BFS é só linha de fluorocarbono sem, com o mínimo de elasticidade possível. Não se coloca linha de nylon em carretilhas que tem esse carretel BFS. Carretel mais raso, desses mais leves. E PE06, aí sim a gente está falando de braided line ou linha de multifilamento. É PE06, 200 metros, e PE08, 150 metros. Isso é o que consta aqui para a gente. Aqui desse lado, mais um Silk, de um Eagle, né? Bem bonita a carretilha, né? Bem bonita, Valiant Eagle Pro. Bom, ponto a ponto na estrela de drag, ponto a ponto no ajuste fino, ponto a ponto no magnético, controle do freio magnético e aviso de tomada de linha, completíssimo. Na parte de baixo, a sapata é inteiriça, é isso aqui que fica preso no heel seat. E no carretel vem escrito Feather Spool. De um lado e do outro lado também, Feather Spool, com um desenho de uma pluma. Aqui embaixo, a chavinha de trava e destrava a tampa lateral. A regulagem vai de 1 a 10. Vamos contar quantos cliques de regulagem a gente tem nessa carretilha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Então são 24 posições de freio. Bom, vamos abrir a carretilha. Tudo isso eu estou fazendo com vocês, pessoal. Eu não abri essa carretilha antes. Então, segura bem o carretel para ele não escapar. Bom, aquele freio que a gente já conhece. Da Valiant Eagle, parece exatamente o mesmo freio. O carretel, rolamento em aço, pequeno, mas convencional. E, ao que parece, vamos chegar mais próximo lá. Ao que parece, esse pinhão é apoiado por rolamento, hein? Parece que é rolamento aqui, mas não dá para ter certeza. Esse tipo de informação a gente só tem mesmo quando desmonta a carretilha e aí olha no detalhe. Sem desmontar fica difícil. Bom, a gente já consegue ver que para desmontar essa carretilha tem um parafuso aqui e outro lá no fundo. Não sei se vocês viram aqui desse lado.
Esses parafusos. Esse daqui deve ser só para esse biquinho da carretilha, tem esse parafusinho, enfim. Mas isso a gente não vai fazer hoje. O freio é aqueles com sapatas quadradas e curvas, né? Acompanhando o formato do carretel, porque ele entra dentro do carretel, ó. Ele entra dentro do carretel. E a regulagem de mais e menos freio se faz externamente. Bom, vocês viram a amplitude. A carretilha Valiant Eagle 2 veio com bastante freio. Então, eu cheguei a demonstrar até a utilização dela sem colocar freio, no zero. Eu acho que essa aqui pode ser que tenham colocado um pouco menos de freio. E aí a regulagem fica mais ampla. Vamos dar uma olhadinha no detalhe no carretel. E daqui a pouco a gente vai fazer as medições. O pino que segura o rolamento do carretel é um pino convencional, que sai através de saca-pino. Não vou fazer isso hoje. Bom, eu estou aqui com a Valiant Eagle 2, aquela primeira que foi lançada. Em termos de shape, tanto a Valiant Eagle 2 como a Valiant Eagle 2 preta e a 2 red, que é essa marrom, elas são iguais, idênticas. O que a gente pode ver é que os silks dessa carretilha são maravilhosos, estão todos aqui, apesar de ter sido bem usada essa carretilha. E continuam os silks em perfeitas condições. Excelente acabamento da Valiant Eagle 2. E a gente espera a mesma coisa para a Valiant Eagle Pro, que é uma evolução dessa carretilha. Essa carretilha, quando foi lançada, teve algumas pessoas que começaram a comentar que a estrela de drag tinha um formato um pouco difícil, e realmente eles mudaram a estrela de drag. Ela era mais, vamos dizer assim, curvadinha, e que ela não pegava, ó. Tem uma parte aqui que ela não dava clique, não dava o ponto a ponto, ela entrava ponto a ponto depois. Então teve gente que reclamou disso, teve gente que reclamou da usinagem do eixo da manivela, teve gente que reclamou até do freio dessa carretilha, de ser muito forte, um freio muito forte, e que teve até alguns hacks, né, algumas gambiarras que faziam para poder diminuir o freio dessa carretilha. Além disso, tinha um pequeno gap aqui entre o corpo da carretilha e o carretel. Então, tudo isso foi visto na época do lançamento dessa carretilha, que é mais marronzinha, porque as pessoas ainda nem estavam acostumadas muito com BFS, e a referência que eles tinham eram só as caríssimas japonesas. E aí não fazia nem sentido você comparar uma carretilha de $50 com uma de $500, $700, $350. É muita diferença. E no caso, realmente, essa carretilha foi uma febre, assim, vendeu muito, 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 absurdo. Foi a carretilha BFS mais, vamos dizer assim, dócil que foi lançada. Então, para quem começou no BFS com essa carretilha, não tinha problema de cabeleira, tinha, sabe, arremessava bem iscas leves, enfim. A Valiant Eagle Pro, que é essa, ela é bordô, a pintura é até mais bonita, olha, se vocês forem comparar, a pintura é mais bonita, esse verniz é mais bonito, se bem que essa aqui já foi muito usada, então já queimou de sol, já, enfim. Mas você vê que não tem quase riscos aqui. Excelente, excelente. Isso aí é uma raridade. Os pegadores têm o mesmo formato, mas antigamente eram pretos e agora são bem refletivos. E da manivela, mudou também. A manivela era pintada de vermelho por dentro. A estrela de drag a gente já comentou. Olha, tem até uma... Bom, gente, essa é a carretilha usada. Então tem umas sujeirinhas aqui. O botão de ajuste fino também é diferente, mas parece que é o mesmo tamanho, tudo muda a cor. O shape da carretilha, o formato, o corpo dela é praticamente o mesmo. Talvez com esse banho de verniz a mais tenha tirado o gap, que a gente vai fazer o teste também. Mas eu estou seguindo aqui as orientações do pessoal que assiste o canal, que gosta de ver bastante detalhe da carretilha. Então por isso que vocês estão vendo muito essa carretilha antes de fazer as medições. Porque dizem que tem canal que não mostra carretilha, que eu precisava mostrar mais, enfim. Então estou mostrando o máximo possível. O guia-fio não é o mesmo, mas é muito parecido.
Esse guia-fio é mais abertinho, tá vendo? E o corpo do guia-fio, ó, tá vendo? A parte de cerâmica do guia-fio é mais fina, mais estreita um pouco. Esse guia-fio é um pouquinho mais fechado. Você pode ver que a parte de cerâmica desse guia-fio é mais grossa. Ó, vou pôr aqui e vou pôr aqui. Dá para perceber isso. De qualquer forma, ele é cônico. Na parte de trás, eu não vi muita diferença entre os guia-fios. Mas na parte da frente deu para perceber. Bom, vamos fazer as medições dessas carretilhas para ter uma noção de tamanho. Zerar aqui, tá zerado. Mas é, eu acho que é o mesmo corpo, viu, pessoal? 34 e 14. Não, aqui, ó. 34 e 36, 34 e 32, 34 e 31. Vamos medir de novo aqui. Pegar bem na curvinha. 34 e 11. Tem uma pequena diferença aqui no... Ou não? Eu acho que essa pequena diferença pode ser por alguma coisa de medição, ou às vezes específico da carretilha. Porque essa... Ó, 34 e 14. Um nada de diferente. Pode ser montagem da carretilha, pode ser específico dessa minha, enfim. Mas é praticamente a mesma coisa. As manoplas são idênticas, assim, tamanho de manivela idêntica. Manopla, eu não estou vendo diferença dessa manopla. Talvez a da nova um pouquinho mais larga nessa parte interna só. Manivela e estrela de drag, sim. Tem um pouco de diferença aí, vocês conseguem ver, né? A estrela de drag da antiga, ela é mais largona, tem esse buraquinho no meio, e da nova, não. E a estrela de drag da antiga era mais curvadinha, assim. Vamos ver a diferença de aviso tomada de linha. Essa aqui é bem mais alta. Bem mais alta. Bom, vamos medir os carretéis. 28.09. 28.08. Da nova, 28.02. 28.02. Então, o carretel da nova é um pouquinho menor, a largura do carretel. 22.59 do antigo, ó. 22.58 contra 22.58, mesma coisa. 34.81 da nova, 34.81, 38.480 da nova, da Vale Antigo 2, vamos ver, 34, quase 35, né? 34.97. Então, o eixo da nova é um pouquinho menor. Esse carretel é pouca coisa menor do que aquele ali. A parte interna é praticamente o mesmo desenho, mas são carretéis diferentes em tamanho. Não em largura. Bom, a outra eu não vou conseguir fazer essa medida, mas nessa eu consigo. 22 milímetros. O rolamento do carretel é o mesmo. Mesmo tamanho, tudo igual. Oito do lado de fora e oito do lado de fora. É isso mesmo. Peso do carretel. Deixa eu tirar essa luz que atrapalha. 4,1 gramas com rolamento. Bem leve esse carretel. Não chega a ser tão leve como as da Gil, o 99, mas é bem leve o carretel. Peso da tampa, 16,4. Ó, para quem não conhece esse freio magnético, que é inspirado no freio FTB da Shimano, ele é um freio magnético ativo. Ele tem umas molinhas que colocam a sapata para dentro. Conforme vai girando mais forte o carretel, ele atua mais. Ó. Ele sai para atuar mais. Ó, não sei se vocês estão vendo ele mexer, mas aqui para mim é fácil de enxergar isso. Então, girando o carretel, ele chega mais próximo do carretel. Então, a atuação do campo magnético é maior. E o freio é mais. 131.1 o peso da minha carretilha, ó. Tirar esse reflexo, 131.1.
Falava que pesava 128 gramas, mas não é verdade. Pegadinha dos chineses. Pegadinha dos chineses. Então, pessoal, vamos fazer o teste de gap para ver se... Ó, entrou um pouquinho, hein? Mas muito pouco. Continua entrando. É a Pro, mas continua entrando. Agora do outro lado. Desse lado não. Desse lado não entra. Mas desse lado, continua entrando. Pouca coisa, mas continua. Ah, faltou uma coisa importante. Vamos dar uma olhadinha na relação de recolhimento se é realmente 8.4 para 1. Vamos lá. Ó, tá bem ajustadinho aqui, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É mais que 8, vamos ajustar. É, exatamente. Deve ser 8.4 rotações do carretel para cada manivelada. Tá certinho. Bom, o que mais eu posso falar dela? Ela é bem macia. Você não sente os dentes. Bem macia. E rotação de carretel. Bom, rotação de carretel para quem gosta. E esse é um teste que não dá para fazer direito numa BFS sem limpar direito os rolamentos. E para eu conseguir colocar esse vídeo logo, eu vou deixar assim mesmo. Bom, pessoal, vocês viram umas primeiras impressões bem detalhadas dessa carretilha. Eu achei ela uma carretilha muito bonita. Mais bonita do que a 1 e mais bonita do que a preta também. O corpo é praticamente igual, idêntico. Tem pequenas diferenças, mas... É muito pequenas essas diferenças. Ela não pesa o que falou que pesa, né? A gente viu a pegadinha dos chineses. E eu tô com a minha colinha aqui. Ela tem 8.4 para 1 de relação de recolhimento mesmo, confirmado. Vocês viram os rolamentos, se é 11 mais 1. Eu acredito que seja, mas não vai ser visto nesse vídeo. Vai ser num próximo vídeo que eu abro ela, a gente vê o que tem dentro. O corpo dela, eles falam que é feito por um material chamado Dupont. Se é da Dupont mesmo, não dá para saber, porque chinês gosta de fazer essas homenagens às empresas multinacionais mais conhecidas. Mas a Dupont é uma empresa muito grande e conhecida pela parte de inovação, enfim. Então, se for um carbono Dupont, é um carbono real. Mas pode ser só o nome também. Os rolamentos, eles falam que são macios e anticorrosão. Tô pegando uma colinha aqui, eu deixei um tablet aqui, fica mais fácil para o freio, a gente já viu. E ela fala que arremessa iscas a partir de 0,5 gramas. É possível, mas é difícil. Você precisa ter linha, equipamento muito ajustadinho para conseguir fazer tudo certo e dar certo na arremesso de iscas tão leves. 6 kg de drag aqui, gente. Vocês não vão, prometem para mim que vocês não vão testar o drag dessa carretilha, por favor. Porque é testar o drag e danificar a coroa, pinhão. Olha, não vale a pena testar drag em BFS. Aqui eles falam que teve um upgrade grande em peso, mas a gente já viu que não tem. Na carretilha antiga, eles falam que o carretel pesava 5.6 gramas. Na atual, a gente viu que pesa 4.1 gramas. Aqui eles colocam 4 gramas. Pode ser, se fizeram talvez alguma graxa a mais. Pode ser. Vamos deixar assim. Com relação ao drag... De acordo com eles, aumentou 1 kg de drag, mas carretilha delicado, cuidado. O drag clicker a gente viu que mudou, esse eles falam que é de quinta geração. Quantidade de rolamentos também aumentou, antes aqui tinha 7 rolamentos mais 1, e aqui são 11 rolamentos mais 1, de acordo com eles, a gente vai olhar isso num outro vídeo. E a estrela de drag, a gente já mostrou as diferenças das estrelas de drag, essa é uma nova versão de carbono. Eles falam que a relação de recolhimento é em AT6, né? O material é um alumínio, é uma espécie de duralumínio, né? Que é um composto de alumínio de aviação, AT6. Eles falam AT6 duralumínio. Bom, pessoal, eu vou deixar na descrição do vídeo o link para você acessar o link dessa carretilha. E aí você vai ter todas as especificações e aí fica mais fácil. Para quem eu acho que é essa carretilha? Lembrando que vídeo de primeiras impressões, pessoal, pode ter algum equívoco. Para quem eu acho que pode ser essa carretilha? Para quem gosta da
Variant Eagle 2 e quer um upgrade. Então essa carretilha vai ter mais rolamentos, provavelmente é mais macia e deve arremessar melhor iscas leves. Para quem vai comprar a primeira, dependendo do preço, vale a pena entrar já nessa aqui, na Variant Eagle Pro. Mas dependendo do preço, ainda vale comprar essa. Então a gente tem visto essa carretilha antiga até por 240, 230 e poucos. A gente chegou a ver recentemente essa carretilha sendo vendida por esse preço. E essa, o valor mínimo que eu consegui foi de 359. Teve gente no grupo que conseguiu comprar abaixo de 350, 340 e poucos reais. Dependendo do preço, ainda vale a pena entrar nessa antiga. Eu ainda não testei essa carretilha, então, como eu disse, primeiras impressões, a gente não pode dar certeza. De repente, essa aqui é muito superior à antiga, o que eu acredito que não, porque essa daqui já era muito boa. Tanto que vendeu demais essa carretilha. E você vê que os silks estão aqui, está praticamente nova a carretilha. Difícil ver carretilha chinesa com acabamento dessas Cast King aqui, dessas mais tops da Cast King. Imagina como é as Castrol Elite, é difícil falar aquele nome, né? Aquelas devem ter um acabamento melhor ainda. E quem não deve comprar essa carretilha? Quem não gosta de pescar com iscas muito leves? Quem não tem cuidado? Isso daqui não é para pessoas mais ou menos cuidadosas. Isso daqui é para pessoas cuidadosas, pessoal. São carretilhas que você não pode colocar de jeito nenhum nylon, porque nylon é constritor e acaba amassando esses carretéis que são muito finos. Eles são resistentes, tudo. Se você respeitar as limitações de uma carretilha dessa, vai tempos. Mas não dá para comparar com aquelas carretilhas que tem carretel que pesa, sei lá, 20 gramas, 25 gramas. Tem carretilha que é para você pescar tamba. Não dá, não é. Não é para arremessar isca muito pesada. Ah, entra um peixe grande? Respeita a carretilha, respeita a carretilha. Você vai tirar, eu tiro vários peixes de bom tamanho usando o BFS, até mais leves do que essa. Então, dá para tirar. Agora, precisa respeitar o equipamento. Você vai montar um conjunto com uma varinha de 6 libras, 8 libras, estourando assim, máximo 10 libras. Então, para arremessar iscas até 10 gramas. Ah, mas eu quero testar um jig head de 12 gramas. Tudo bem, não tem problema, mas saiba que você está com equipamento leve, equipamento finesse, um equipamento que ele foi feito para arremessar iscas leves, então ele tem componentes aliviados e é um outro tipo de aprendizado. Tem vários vídeos aqui no canal que eu falo sobre BFS, sobre as diferenças, enfim, tem muita coisa. Talvez eu faça até uma nova etapa de vídeo sobre BFS, porque tem mais gente hoje usando BFS. É tão complicado para as empresas trabalharem com equipamento BFS que você não vê uma empresa que atua no mercado nacional oferecendo carretilhas com carretel BFS. Às vezes até oferece, mas aí não são carretéis tão leves, não são tão específicas. Por que isso? Porque isso passa por uma... Eu vou falar uma palavra aqui, não me leve a mal, mas por uma educação, uma expertise de utilizar equipamentos leves, que são muito diferentes, em alguns casos, de equipamentos convencionais. Então, as empresas, porque elas têm que dar garantia por um monte de outras situações, mas principalmente por conta da garantia, eles evitam esse tipo de equipamento. Por que eu vou oferecer um equipamento que vai me dar dor de cabeça? Porque as pessoas não estão acostumadas a usar um equipamento assim. E depois vão, por mau uso, danificar o equipamento. Então, as empresas que atuam no mercado brasileiro simplesmente se abstêm desse tipo de equipamento. Tanto que existem carretilhas que são vendidas aqui no Brasil e que tem carretel BFS lá fora, mas não trazem para cá. Tem que pensar nisso. Para trazer BFS, equipamentos assim realmente leves, para arremesso de iscas leves, precisa passar por uma conscientização, uma educação mesmo, para utilizar esse tipo de equipamento. É aprender de novo. E eu vou te falar mais. Para quem já está acostumado com equipamento mais da antiga, tudo, é mais difícil ainda aprender a usar BFS. Porque a gente estava acostumado com vara de 30 libras, depois passou para 20 libras, já achava leve. Daí começou com aqueles equipamentos, olha, 180 gramas já era um equipamento leve, já tinha aquelas abu com 20 quilos de drags, 20 quilos não, 20 libras de drag e 180 gramas. Aí começou, sabe, e a gente achava 17 libras já era uma varinha leve, depois a gente passou para 14, 12, tem gente que está entrando na 10 agora, mas esse equipamento você pesca com varinha de 6 libras, 4 libras ou até 10, no máximo 10, dependendo da vara, no máximo 10 libras. Então,
Isso tudo tem que passar por um novo aprendizado. Então, se você é mais da antiga, às vezes você tem um pouco mais de dificuldade para começar a pescar com uma carretilha dessa. Tem que ser cuidadoso. Pegou um negócio desse? Tenta se informar. Na hora de colocar a linha também não é muita pressão, sabe? Tudo tem uns macetezinhos. E eu tento explicar aqui no nosso canal. Não falo só de BFS, falo de isca, falo de um monte de coisa, mas a gente fala muito de BFS. Bom, pessoal, eu vou deixar o link dessa carretilha na descrição do vídeo. Então, se você for comprar, utilize esses links que ajudam o canal e você recebe em troca conteúdos como esse. E além disso, eu vou deixar na descrição desse vídeo os links dos nossos grupos de oferta, porque as ofertas aparecem muito mais rápido lá. Eu tenho o link de oferta tanto no WhatsApp como no Telegram. No Telegram tem o bot que você pode fazer simulações para ver se tem mais desconto em moedas. É só colocar o link lá. Já no grupo do WhatsApp, é só mensagens de link de promoção. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal para ver os outros vídeos de avaliação dessa carretilha, porque vai ter a avaliação dela, dos componentes dela, arremesso, pescaria com ela, vai ter bastante coisa com essa carretilha. Então, aproveita para se inscrever no canal, deixe seu like, compartilha, tudo de bom, ótimas pescarias e até o próximo vídeo. Abraço, pessoal, até mais!